cobriu com cera e com as suas mãos ela modelou uma forma humana. Enrolou bem enrolado na sarrafa de novo, deixou lá no mesmo lugar. Quando Seio se voltou, fez a fogueira, pegou o embrulho, jogou em cima da grelha e ficou esperando. Mas o que é que acontece com a cera quando ela começa a esquentar? Seio se lambeu os beiços, achava que o menino estava gordinho. Até que num instante só aquilo tudo pegou o fogaréu e desapareceu. Ela entendeu que tinha sido enganada, na memória se lembrou da filha. Cadê minha comida? Cadê minha caça? A moça me traz aqui agora, senão eu vou te comer. A menina sabia, mãe, que tinha correu, explicou que tinha escondido o menino na floresta, que ia voltar lá para buscar. Chegou lá no menino. Vamos ter que sair daqui agora. Seio se tá vindo pegar a gente. Vem cá, vamos fazer cesto de palma. Vamos pegar as folhas e começar a pegar as folhas de palma. E com as mãos ela ensinou o menino a dobrar as folhas para fazer o cesto. E assim, depois que já tinham feito um bocado de cesto, começaram a correr. E Seio se vinha atrás. Cada cesto que ele jogava se transformava num bicho, um tamanduá. Seio se parava, comia, enquanto isso ele se adiantava. Jogava outro cesto com um pouco do mato. Seio se parava, comia. Mais um cesto, um fiado. Seio se parava, engolia. Ele se adiantando. Até que os cestos acabaram, a menina se despediu do menino. Ele olhava para ela com uma dó. Era a moça mais bonita que ele já tinha visto em toda a sua vida. Então ela disse: corre, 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 corre e se esconde. Cansinho se já ia chegando, só deu tempo dele botar um matapique e chão de peixe. Ela começou a comer e ele se brilhou no meio da nada. E ele correu, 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 correu. E caía, levantava, se machucava, atravessava rio, tropeçava em pedra. Caía, levantava, até que começou a ouvir de novo. O menino correu, correu, correu. Até que olhou para cima e viu os macacos. E os macacos estavam pegando o mel e colocando na cumbuca. Macaco, me ajuda, sem se quer me pegar. Os macacos pegaram o menino e colocaram na cumbuca de mel. Sem se chegou, olhou para um lado e para o outro. Um olhou para cima e foi-se embora. O menino ficou dentro daquele líquido precioso, curou todas as suas feridas, saiu revigorado. E quando ele saiu, já não era mais um menino, já era um rapaz. E os macacos falaram: vai-te embora daqui, que nós não queremos confusão, sei sim. E ele continuou correndo, e ele correu, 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 até que começou a ouvir. Tam, tam, tam. E correu, e correu, e correu. Tam, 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 tam. E ele viu a toca da surucucu. Surucucu! Me ajuda, Ceci quer me pegar. Ah, mas agora tu pode entrar. Sei, o rapaz entrou dentro da toca. A Surucucu já foi feliz pra lá com o marido. Olha, marido, que hoje nós temos pro jantar, ó. Uma regalia. Na mesma hora, o rapaz entendeu que estava sendo guardado para ser comido pela Surucucu. Se escondeu lá no fundo da toca e ali adormeceu. Quando ele acordou, ele já não era mais um rapaz, ele já era um homem. Olhou lá para fora da toca, pelo buraco que dava no despenhadeiro e viu chegar a Cauã, a coruja gavião. E o próprio predileto de Acauã é Surucucu. Acauã, me ajuda. Surucucu quer me comer.
A Cauã bem só perguntou: quantos lados tem a toca? Olha só. Então deixa comigo. Se afaste para lá. A Cauã foi, entrou pelo outro lado, deu cabo das duas na mesma hora. O menino, o homem escorregou, fugiu e continuou a correr, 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 correu, correu, correu muito. Cansado, machucado, caía, levantava, caía, levantava, até que ele começou a ouvir de novo. Can, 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 can. Foi quando ele chegou num lago bem grande e estava Tuiuiu pescando. Mas Tuiuiu, aquele pássaro grande, forte, branco, com seu bico comprido, disciplinadamente pegava um peixe, botava no cesto. Pegava um peixe, botava no cesto. Ele, num ritmo só dele, repetitivamente: Tuiuiu, me ajuda, sem o sequer me comer. Olhe, eu posso até lhe ajudar depois que eu terminar o meu serviço. Se você quiser esperar. E continua. Agora, o homem subiu no cesto, seio-se, chegou desabalada, e Tuiuiu levantou, voou, e voou, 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 mais alto que as árvores mais altas. Cã, cã, cã. E aquele som terrível foi ficando cada vez mais longe. E Tuiuiu voou muito tempo, até que parou num rio grande, numa árvore frondosa, botou o cesto e disse para o homem: agora você tem que seguir o seu caminho sozinho. E eu mesmo. Ele agradeceu. Viu Tuiuiu levantando voo. E na hora que ele foi, na beira do rio, para beber água, para se limpar, ele espantado viu seu reflexo nas águas. Ele já não era mais um homem. Ele era um velho. E ele estava cansado, abatido, judiado. Olhou para trás e viu uma fumacinha que subia. E naquela direção ele caminhou. Chegando lá perto, tinha uma casinha com um telhado de palha. E uma velhinha, bem velhinha, bem velhinha. Sai, putinha! Sai! Sai, putinha! Você pode comer minha roça! Sai, putinha! Sai! Sai, putinha! Quando ela viu aquele homem cansado, convidou ele para entrar. Deu de comer, deu de beber. Depois, não aguentando, perguntou: mas qual é a sua história? O que o senhor está fazendo por aqui? E o homem contou que ele vivia com sua mãe, era uma criança, saiu para pescar. E sem o sim, veio atrás dele. Jogou. Chamou os marimbondos, mandou os marimbondos para cima dele, ele se mudou. Mas depois das tocandilhas ele não aguentou. Lá dentro do rio, saiu e se pegou. Levou para dentro de casa, a filha ajudou. E dali ele fugiu, recebeu a ajuda dos macacos. Depois o surucucu quis comer ele, veio a Cauã, a coruja gavião me ajudou. Até que Tuiuiu pegou ele, botou no cesto, voou, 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 levou ele até ali, aquele lugar. E por isso ele estava ali.
E aquela velhinha olhou para aquele homem e disse: uma vez, há muito, muito tempo atrás, o meu filho, ainda criança, saiu para pescar e nunca mais voltou. E os dois se abraçaram, choraram, riram, cantaram, e o homem entrou em casa e sem o si nunca mais apareceu.